conhecimento são as melhores prendas que a Ordem dos Enfermeiros pode dar aos membros que escolheram hoje representar-nos. Com uma carreira rica de sucessos, mas certamente também de ilusões e tristezas. Viram e viveram a enfermagem crescer, desenvolver-se, a conquistar o seu espaço no Sistema Nacional de Saúde. Hoje somos o maior grupo profissional da área da saúde. Entregaram a vossa sede profissional, mas receberão hoje uma nova, como símbolo da ligação à profissão e à Ordem dos Enfermeiros. Peço-vos coragem e verdade. Coragem para dizerem não quando aquilo que vos pedirem aprisionar a vossa consciência. Peço-vos também verdade, sobretudo na relação com aquilo em que acreditam. Nasceram livres e livres serão. No momento solene em que passo a usar o título de enfermeiro, perante a sociedade e os meus pares, juro defender em todas as minhas intervenções profissionais a liberdade e a dignidade da pessoa humana e do enfermeiro. Defender os valores universais da relação profissional, igualdade, liberdade responsável, verdade e justiça, altruísmo e solidariedade, competência e aperfeiçoamento profissional. Ter como princípios orientadores da minha atividade profissional a responsabilidade inerente ao papel assumido perante a sociedade, o respeito pelos direitos humanos na relação com os clientes, a excelência do exercício na profissão e na relação com outros profissionais, respeitar os princípios científicos da profissão, cumprir os deveres que assumo ao usar o título de enfermeiro e decorrentes do Código Deontológico. Fazer o que estiver ao meu alcance para manter e elevar os padrões da minha profissão. Pela minha honra, prometo, solene e livremente, cumprir este juramento e ser feliz. Muito obrigada pela vossa energia. Não estão sozinhos, contem connosco.